nova Honda CG Today. Mais força para suas conquistas. Teste na sua concessionária. Pelo preço de uma CG Today, eu posso comprar um carro usado. Sempre pode dar uns probleminhas, mas um carro é um carro. Honda CG Today. Essa é a solução. Se você não tem vocação para sofredor, compre logo uma Honda CG Today.